A few moments later. Time for New Year's! Daqui a pouquinho, peraí. Falta meia hora. Meia hora? Tá, tá atrasado. 10! I don't know my numbers. 9! 8! 7! 6! 5! 4! 3! 2! 1! Feliz Ano Novo! Pé direito. Ai, gente. Saúde. Nossa, vários, olha. Vários fogos. Uau, fogos. Que bom! Feliz ano novo! Feliz ano novo! Muito bom! Feliz ano novo! Mas aí agora você na bunda, né? É! Agora desce! Desce! The next morning. I found the beach, Copacabana! Custa andar normal, mas não pode.